Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Aqui quem fala é Matilde. Depois de algum tempo, estamos de volta. E bom, pra começar, eu vou mostrar aí pra vocês uma novidade que temos. São coisas simples, coisas poucas, mas são boas e úteis pra nós. Vai nos ajudar bastante. Então, gente, hoje já, de manhã já, peguei aí as sementes da abóbora, que eu fiz uma chimia ontem à noite no fogão a lenha. Então guardei as sementinhas, eu sempre guardo. Eu espalhei aí numa caixinha de papelão, bem espalhadinha. Ó, ela tá bem úmida ainda porque é de ontem à noite que eu tirei. Logo ela já começa a secar. Então eu deixo ela aqui à sombra, ó, tá na mesa da área, ela está na sombra. Pegando bastante vento, porque hoje tá ventando aqui bastante, é bom que ela seca rápido. A intenção é secá-la para usar para o plantio depois. Eu geralmente armazeno em potes de vidro depois que ela está bem sequinha. E dá para plantar aí sem frase determinada. Eu geralmente guardo de um ano para o outro ou até mais. E vamos passar aqui por dentro da área. Vou mostrar para vocês aí. Todo mundo sempre pergunta do tratorito, né? Tem bastante questionamentos aí nos comentários. E aí eu vou mostrar pra vocês o que, que a gente tá usando o tratorito hoje. Hoje é domingo, quase meio-dia já. Ó, hoje ele tá carregado de lenha. O bom do tratorito, pessoal, é que como dá pra ver aqui, ó, é cheio de árvores. Bem pertinho uma da outra. O bom é que o tratorito é pequenininho e a gente consegue manobrar aqui entre as árvores, ó. Ele entrou por aqui, ó, passou aí entre essas árvores, foi lá e veio de ré até aqui. E ele tá carregado de lenha. Bastante madeira mesmo pra gente fazer lenha. E aí já tá a mesa do meu esposo, que ele fez uma serra de bancada usando esta serra aí. Ele fez a bancadinha que fica mais fácil e mais seguro para cortar a lenha. É só ligar e empurrar a lenha daqui para lá que corta, né? Ou sentido contrário. Não sei bem o sentido, mas é assim. Só passando em cima da mesa e ela corta a lenha. E aí o que eu queria mostrar para vocês, ó, que a gente não tinha nenhuma cobertura para guardar lenha no inverno. Como vocês sabem, aqui chove muito no inverno e muito frio, muita garoa, então é bom ter lenha seca, né, para acender o fogão. Então meu esposo fez essa casinha aí, ó. Esses paus ele tirou do mato mesmo. Esses quatro apoios aí. E aí fez um telhadinho. Aqui madeirinhas 5x5. Fez o quadradinho do telhado, aí tá tudo bem retinho, bem bonitinho. Meu esposo é bem caprichoso. E aí colocou um telhadinho. Sobrou algumas telhas, né, de quando a gente fez a casa. Então ele tá usando essas telhas pra
fazer algumas coisas que a gente precisa ainda. Ó. Como é? Ó, já dá pra ver a casa que é bem pertinho, tá, pessoal? Ficou bem pertinho da cozinha, que é onde a gente vai usar essa lenha. Ó, dá pra ver a chaminé do fogão ali. Ficou num lugar bem bom. Aqui, mesmo que dê chuva com vento, não vai vir até aqui, porque tá, digamos que no meio do mato. Aqui, ó, do outro lado desse matinho já é a rua, tá, pessoal? Ó, meu esposo sempre muito caprichoso, ele pintou todas as árvores com cal. Dá um destaque no meio do verde, né? E a casinha ficou muito boa. Só de cobertura já ajuda muito, tá? Mas a nossa ideia é comprar as tábuas para fechar o galpão ao redor e também já queremos aproveitar e fechar aqui daí a casinha. Fazer pelo menos as três paredes, laterais e o fundo. E talvez aqui na frente a gente vai fechar a metade, deixar a metade para a entrada. Porque aqui no mato a lenha ficando no tempo, os cupins pegam, né? Então ela acaba muito mais rápido. E aí a casinha tá nos ajudando bastante, mantém a nossa lenha seca. Agora não tem nada de lenha porque a gente já queimou tudo. Mas ele vai aproveitar então essa carroçada ali do tratorito e vai queimar, vai cortar hoje para nós continuar fazendo fogo aí. Então, pessoal, hoje tá um dia bem ventoso. Deve estar dando para ver por aí, um ventinho bem bom, bem agradável. Agradável porque não tá frio, né? E depois dos ciclones que deu aqui, também a gente tá até com um pouquinho de medo dos ventos, né? Mas Deus guarda. Então, pessoal, eu disse que tava bem pertinho. Ó, a casinha fica aqui e é bem pertinho mesmo. Aqui já é a cozinha, a gente só pega, leva até ali no fogão e tá tudo. E como eu disse que já é meio-dia, já tá na hora do chimarrão, né? Então vou esquentar a água e já vou chamar o marido aí pra vir tomar um chimarrãozinho. Acordamos um pouquinho tarde hoje. Também queria mostrar pra vocês, pessoal, tem tá nascendo umas florzinhas aqui. E a gente tá com pena de cortar, né? Que tá, quem olha assim que não sabe, tá um matagal, né? Mas a gente tá deixando crescer o mato assim, porque tá dando bastante florzinha. E como a gente tá agora criando abelhas, as abelhas gostam muito dessas florzinhas, a gente fica observando, né? Então vou mostrar pra vocês, tá? Um mar de florzinhas amarelas aqui. Olha aí, pessoal. Olha o vento. Não sei se vocês conseguem perceber bem nitidamente, mas aí tá cheio de florzinhas. Ó. Pelo menos aqui, assim, ao vivo, tá lindíssimo. Super amarelas. Ó, e elas vão embora. Pra lá. Aqui também tem bastante, do outro lado da piscina, bastante florzinha. E a gente ficou observando o que as abelhas gostam, porque nós queremos fazer pasto apícola. Então a gente ficou observando na natureza o que as abelhas gostam, para deixar crescer. Pelo menos por enquanto as florzinhas estão bonitas, a gente não vai roçar aqui, ó. Tem picão aí no meio também. O mato aproveita, né? Mas tem bastante dessa florzinha amarela. Tentando achar uma abelhinha aqui, mas não tem abelhinha. Elas são difíceis de se captar em vídeo se elas não param. Ó, dá pra ver essas pretinhas aí, sempre são mais fáceis, ó. E aí, gente, como eu mostrei nos vídeos anteriores, o meu esposo estava preparando lá os canteiros da horta, tá botando matéria orgânica e troncos.
Tá tudo pronto lá, os canteiros só me esperando para plantar. Mas eu vi que nós estamos na lua nova, e na lua nova não é muito bom de plantar, né? Então, abortei a missão por enquanto, vou fazer outras coisas, não vou plantar hoje. A gente tá bem no início da lua, então é melhor esperar um pouco, né? Então, quando der uma lua boa, eu planto, talvez na próxima semana. Então, tô aproveitando para lavar roupa. Vamos ver se vou limpar a casa também, né? Que coisas para fazer sempre tem. Tem bastante matinho para mim arrancar aí nos meus canteiros de flores. Ali ao redor da piscina tá nascendo bastante braquiária e grama também entre as minhas flores. Então vou ter que dar uma atençãozinha ali para arrancar. Mas é isso aí, pessoal. Bora ali fazer o chimarrão primeiro, porque a prioridade agora é o chimarrão. Então, pessoal, já coloquei meu chapéuzinho aí, bem bonitinho. Coloquei minha botina. E agora vamos sair procurar meu marido, que tá lá no mato. Ele pediu o chimarrão, então eu vou lá levar o chimarrão e tomar com ele. Vamos achar uma sombra lá. E aí, gente, um pezinho de moleque, de melado, que é uma delícia. Chimarrãozinho. E me digam aí vocês, a térmica de vocês também é chique, assim, rústica. Essa térmica eu tenho já faz anos, pessoal. Daí, logo no início que eu ganhei, ela quebrou aqui o fechamento, né? Que era dois pininhos, apertava assim, um de cada lado, e ele prendia embaixo, mas era todo de plástico. Então, quebrou bem rápido. Como eu queria continuar usando a térmica, eu fiz essa gambiarra aqui com arame. Olha, é um fechamento automático, tá, gente? Fiz essa presilha aí, ó. E aí prende. E tá tudo certo. Porque eu não gosto de desperdiçar nada. A térmica tava boa, né? Então, gente, bora lá procurar o marido. Térmica embaixo do braço, rapadura, cuia. E vamos sair dar uma caminhada. Aí, gente, dá pra ver as florzinhas aí pelo caminho, por onde eu vou indo, elas estão pra todo lado.
E aí, então, pessoal, eu tava filmando um pouco da minha horta para mostrar para vocês como ela tá agora. Já fizemos alguns canteiros novos, ela tá praticamente toda ocupada. Colocamos troncos em todos os canteiros, matéria orgânica. Esse pé de moranga é do ano passado ainda, ele tá resistindo. E aí, pessoal, do lado de fora nós temos esse feijão guandu aí que foi podado, mais matéria orgânica no chão para fazer cobertura morta. E esse verdinho aí no canto do vídeo que dá para ver é a aveia que a gente plantou no inverno. E aí, as minhas morangas, pessoal, eu tô tendo um probleminha que um bichinho tá roendo elas de dentro para fora, uma larvinha. Ela é bem clarinha, bem transparente. Então ela pica e aí o fruto acaba apodrecendo e não desenvolvendo. Não todos, mas uma boa parte eu perdi. Todas elas E aí eu estou aqui, estudando aí umas ideias para melhorar isso. Talvez seja porque o pé é muito velho, já que ele é do ano passado, né? Então, pessoal, essa vai ser nossa nova área de plantio. Aí já foi arado a trator e logo, logo vamos estar fazendo um plantio bem interessante aí, produzir mais alimentos, aipim, feijão e uma variedade de coisas aí para nós suprir a nossa alimentação.
Então, gente, venham ver o que, eu tô aprontando aqui. Como deu pra ver no vídeo, hoje eu fui picada por formigas. Já sofri uns ataques aí. Ó, aqui tudo é grama que eu arranquei daqui, ó. A minha ideia aqui é que as moreias fiquem na viradinha aqui do concreto e aqui fiquem as barbas de serpente. Eu não sei ainda diferenciar qual que é a barba de serpente, qual que é o clorofitos, mas eu tenho as duas variedades aqui. E aí a minha ideia é que ela fechasse aqui nessa lateral. Mas como a grama tá mais forte que ela, a grama tá invadindo ela. Então já tava quase sumindo a mudinha. Então é isso que eu tô fazendo, eu tô arrancando os matos e a grama também, que tá vindo muito, invadindo aqui no meio. E aí se fosse queixada seria bem mais fácil, mas eu não quero correr o risco de arrancar minhas plantinhas que eu já plantei aí. E ela já tá sofrendo porque tá sendo agredida pela grama e, né, então vamos evitar meter enxada aí, tô arrancando tudo na mão mesmo. A grama é bem ruimzinha de arrancar na mão, porque ela tem as raízes bem fortes. Mas, ó, tem bastante matinho aqui, ó. Aqui também já tá encobrindo, ó, a barba de serpente. É isso que eu vou fazer, então, agora eu vou arrancar tudo manual até o finalzinho lá. E ali do outro lado também tem, ó. Ali do outro lado tá pior ainda do que aqui. Porque o mato tá bem maior. Ó, aqui ó, só aparece um meinho. Ali outro. Lá outro. Mas tem bastante mato aqui no meio, ó. E por trás. Então eu vou dar jeito nesse mato. Porque nasce bastante matinho no meio dos canteiros, né? Ó, aqui também. Tem barba de serpente por tudo, mas tá cheio de mato também. É bom que ele cobre, né, o solo, não fica exposto, mas é ruim quando ele começa a competir com a planta que tu colocou, né, que nem aqui. Ó, as mudinhas menores estão sumidas. Então eu vou dar mais um, não vou arrancar todo esse matinho para não prejudicar, mas vou tirar assim o que tiver afogando a planta que me interessa, né. Aqui também tem bastante mato no meio das flores. Já aqui, ó, a forragem mesmo são 11 horas, então não nasce mato no meio delas. Elas tomaram conta. Tem algum que outro assim, ó, onde tá aberto ainda. Aqui tem um matinho. Ali assim tem outro. Mas na parte que tá grosso de 11 horas, ó, não tem mato. Essa é uma variedade de 11 horas, tá? Geralmente tem umas que a folhinha é fina e pontudinha. E tem cores variadas e também folhinhas variadas. Essa eu comprei os envelopinhos de semente no supermercado e plantei. E ela aumenta super rápido, aumenta muito rápido e dá muita flor. Mas essa que vem no, na embalagem do mercado vem tudo de uma cor só. Então ela fica assim todas iguais. Mas eu sei que existe cores variadas, né? E a folhinha também é diferente. E aqui, pessoal, é as íris. Essas íris eu peguei mudinhas da eu tenho duas mudas grandes, né, duas touceiras, e eu peguei mudinhas pequenas e vim colocando aqui, ó. Só cortei as mudinhas e coloquei, enfiei na terra aí. Claro, coloquei um adubinho, reguei elas regularmente nos primeiros dias e elas pegaram. Elas estão meio amareladas assim, mas estão bem pegadinhas. Ó, essa aqui até vai florir logo. Aqui é um lugar bem exposto, então pega sol praticamente o dia todo. Ó, o sol tá se pondo aqui. Mas ele faz toda essa volta aqui, tá sempre pegando sol aqui. Se a gente, pelo menos no verão, a gente procura regar elas todos os dias. E aí, como eu sempre mostrei aqui pra vocês, desde que eu comecei a fazer isso aqui, eu mostrava pra vocês, ó. Então, eu acabei fazendo só esse canto aqui.
Só esse cantinho eu fiz com essa cerquinha aí que eu mesma produzi. E aí eu acabei usando as peças para fazer outros canteiros, fiz aquele, fiz o outro lá. E acabei largando mão de fazer todo o cercado aqui. Eu achei que assim ia ficar mais bonito. Ó, botando só as moreias. E com o tempo as moreias vão aumentando as touceiras, ela vai ficar bem grossa. E aqui vai ficar a barba de serpente. Na minha imaginação vai ficar muito lindo, vamos ver com o tempo, né? Só que enquanto as barbas de serpente não dão conta de se fortalecer bem e entorcerar, eu vou ter que ir cuidando, né? Tirando, assim, o mato que vai tomando conta dela, para ela ter forças para vir. Tipo, aqui tem bastante mato, ó, tem até umas pedrinhas, umas coisinhas, que o vento traz muita coisa, né? Muito lixinho, aí tem um pedaço de garrafa pet. Aí eu vou ir limpando aí esse cantinho para ela se fortalecer melhor. E até as braquiárias, se deixar, começando a se braquear também no meio. Então tem que ficar bem atento. E olha aí esse canteiro, pessoal. A gente larga de mão os dias e o mato toma conta, né? Ainda mais que tá úmido, tá bem chuvoso. Tem flores que foi eu que plantei aqui no meio, misturada com o mato. Que ali é um jasmim. As tagetes, elas se renovaram, as tagetes, com a própria... As próprias sementinhas dela, ela já nasceu mudas novas. Mas também tem bastante mato. E olha esse tronco. Tá nascendo uma tagete aí junto com essas suculentas. E ele tá cheio de fungo, ó. Aqui é um ripsalis, que também veio nesse outro tronco. Aqui ela parece uma bromélia, mas ela é grossa como se fosse um abacaxi, assim, durinho. Eu não sei o que que é. Aqui bromélias do mato também, que elas vêm junto grudadas nos troncos e eu deixo aí. Eu acho que fica legal. Mas eu vou ter que tirar todo esse mato aí. E esse pórtico aqui, eu acho que eu não tinha mostrado pra vocês. Nós fizemos ele um dia à noite mesmo. Já tava escuro. Pra dar um suporte aí pra essa Três Maria. Ela tava caída e o vento muito forte e tava judiando bastante ela. Então a gente prendeu ela aí nesse pórtico. O meu esposo fez uma poda legal nela por baixo, assim, que ela tava bem arbustiva embaixo. Então ele fez uma poda boa e aí a gente veio amarrando ela. A ideia é que ela tome conta que a gente vai seguir, conforme ela for crescendo, a gente segue amarrando. E acho que vai ficar bem bonito. E aí, como dá pra ouvir o barulho, meu esposo segue cortando lenha lá. Então, pessoal, já anoiteceu e eu não consegui terminar o meu trabalho. Como deu pra ver, eu já coloquei meu chapéu aí e fechei. Não é por causa do frio, tá, pessoal? Não tá tão frio. E aquele vento que tinha de tarde melhorou. Ou melhor, parou totalmente. Mas eu coloquei o chapéu por causa dos pernilongos. Eles estão muito doidos. Se o vento parar, os pernilongos aparecem. Então, eu segui aqui o meu trabalho, mas não consegui terminar, tá? Fui só até quase o final. Lá onde tá aquela lata, lá eu fui até lá. Já tá escurecendo, não tá bem escuro, mas tá escurecendo. Ó, deu pra tirar, assim, uma boa parte do mato, da grama. Já peguei aquela grama, já replantei pra não perder, né? Plantei em outro lugar. E o mato eu só arranquei.
Então falta a pontinha lá. Depois da lata até o tronco lá na ponta, falta aquele pedaço. Anoiteceu muito rápido hoje. Então, pessoal, o nosso dia hoje passou muito rápido. Não consegui fazer muita coisa, mas conversamos bastante, meu esposo e eu. A gente gosta muito de conversar e sempre tem assuntos diferentes, né? Como a gente fica longe e amanhã de manhã, bem cedo, eu já vou de novo para a cidade. Nossa! Então a gente aproveita, né, para colocar o papo em dia, conversar alguns assuntos interessantes que a gente não consegue conversar durante a semana. E fazer planos também para o futuro. A gente quer terminar aquela estufa que a gente ainda não terminou. Também o galpão lá que a gente começou a mexer e não terminamos. Temos que comprar material para isso. Então a gente leva algum tempo aí conversando, planejando o que vai ser melhor, né? No que vamos gastar primeiro, no que vamos investir. E o tempo passa, né, pessoal? Hoje era domingo, então a gente ficou um tempinho mais parado, assim, conversando. Fizemos algumas coisas também, como vocês puderam ver, ele cortou bastante lenha hoje. Mas, geralmente, quando a gente tá aqui, a gente trabalha bastante, não ficamos muito parados. Mas hoje a gente ficou um pouquinho aí, porque tava precisando conversar, né, botar o papo em dia. Então, é isso aí, pessoal. Já anoiteceu, como deu pra ver. Amanhã eu saio daqui umas 5h30 da manhã, 5 horas, por aí, depende. Depende se eu acordar às 5. porque na cidade é outro ritmo, né? Então, eu tenho que voltar amanhã pra trabalhar. Meu esposo fica aqui. E no próximo final de semana, eu volto de novo. E sempre tem coisinhas pra fazer por aqui, né, pessoal? Então, o plano de plantio não deu para fazer hoje porque a lua não tá boa. Mas provavelmente semana que vem a lua vai estar melhor. Não tenho bem certeza que a lua vai ser, mas já vai ser outra lua, com certeza. Então, a gente viu o que vai dar para plantar. Certo, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo, nos acompanhando aí nesse domingo de sol e vento. E agora, uma noite sem vento. Uma noite bonita, né? Bem agradável. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu joinha, comenta alguma coisa aí. Quiser perguntar alguma coisa, tiver suas dúvidas, fique à vontade. Certo, pessoal? Até a próxima. Tchau!